Agora à tarde, a Secretaria Estadual de Segurança prendeu Joelma Alcântara da Silva e Roberto Rivera no terminal de cargas do aeroporto Eduardo Gomes. Eles iam levar 40 pacotes de maconha do tipo skunk para São Paulo. A droga estava escondida em duas caixas de isopor e misturada com peixe congelado. Os dois foram levados ao 19º Distrito Policial na Zona Oeste. E a Zona Norte ganhou dois postos de atendimento, um do Detran e outro do Tribunal Regional Eleitoral. Quem passava pelo shopping decidiu parar e fazer o recadastro. Eu vim hoje, como tem pouca gente aqui, aí eu decidi ficar aqui e resolver logo. A senhora mora aqui perto? Moro. Se tivesse que ir lá no centro, ia ser complicado? Ia, com certeza. O posto de atendimento no PAC deste shopping, na Zona Norte, começou a funcionar hoje. Aqui funcionam todos, quase todos os serviços que funcionam nos demais, com todos e hoje nós estamos trazendo a biometria. É o quinto previsto pelo Tribunal Regional Eleitoral para atender aos eleitores que ainda não fizeram o cadastro biométrico. Nós teremos 15 postos fixos, fora o itinerante. Então, nós queremos que o cidadão possa fazer sua biometria o mais próximo possível da sua residência. Os atendimentos precisam ser agendados na página do TRE na internet. Hoje também começou a funcionar o posto de atendimento do Detran na Zona Norte. Uma atitude como essa mostra, primeiro, a importância desta região, o crescimento desta região da cidade, a valorização das pessoas que aqui moram e trazer um conforto, para que a gente, primeiro, traga esse serviço para mais próximo dos nossos cidadãos. A capacidade é para atender 5 mil pessoas por dia. Serviços relacionados à carteira de habilitação e ao licenciamento de veículos serão oferecidos. Inclusive, a habilitação internacional poderá ser tirada aqui. Teremos também a vistoria, que hoje só é feita em um único local, será desmembrado para esse local também. O novo posto vai funcionar no horário do shopping e aos sábados das 9 às 3 da tarde. A licitação para o serviço de mototáxi foi suspensa semana passada. E olha, ainda não há previsão para o processo ser retomado. O motivo da suspensão temporária foi a confirmação do tempo de habilitação dos mototaxistas que participam do processo. O pedido já foi feito ao Detran, mas até amanhã de hoje o órgão não havia enviado as informações à SMTU. Eu espero que o Detran entregue o mais rápido possível, porque chegando aqui com dois dias a gente divulga o resultado final. São dois anos no mínimo, se é lei federal. Agora, no processo, eu estou ansioso, estou esperando, porque a gente precisa fechar essa licitação para poder fiscalizar esse modal. A atividade de mototáxi foi regulamentada em 2013 por uma lei municipal. A SMTU estima que 10 mil mototaxistas circulem pela cidade, mas apenas 1.668 estão regularizados. Antônio investiu R$16 mil para se regularizar. Para ele, a falta de fiscalização dificulta o trabalho dos mototaxistas legalizados. A fiscalização tem que ser com os piratas que estão na rua. Quanto o pirata cai de uma blitz aí, não tem essa democracia toda que nós temos em cima de nós. Na Zona Leste, lojas vendem camisas personalizadas sem nenhum controle, o que facilita a atividade ilegal. Por isso, este presidente de cooperativa é a favor da regularização. Porque senão vai ficar do jeito que está. O cara vai comprar uma camisa, vai matar, vai roubar, vai fazer tudo, vai ficar avacalhado. Para atuar como mototaxista, é preciso ter mais de 21 anos. No mínimo, 2 anos de habilitação categoria A, ser aprovado em curso especializado e não possuir condenação criminal. A moto precisa estar padronizada nas cores verde e laranja, placa vermelha e antena. Toucas descartáveis e colete também fazem parte dos itens de segurança. Mas será que nas ruas a população está atenta a esses critérios? Não, até mesmo porque a gente fica mais preocupado de sair logo, né? Porque a gente sai para trabalhar cedo. Eu só pego as motos que são identificadas amarelo e verde. Pirata, você pode ser assaltado. A assessoria de comunicação do Detran Amazonas declarou que o órgão não recebeu a solicitação e que a informação do tempo de habilitação pode ser verificada na própria CNH. A cobrança fracionada dos preços nos estacionamentos não está mais valendo. A lei foi derrubada pela Justiça e o antigo sistema de cobrança foi retomado.
A Justiça do Amazonas derrubou a lei do estacionamento fracionado na semana passada, a pedido da Associação Brasileira dos Shopping Centers. A lei funcionava assim: o usuário não pagava os primeiros 30 minutos. A cobrança só seria depois desse tempo e a cada 15 minutos. Comerciantes estavam insatisfeitos, principalmente lojistas de shoppings que foram obrigados a obedecer à lei. Com a decisão da justiça, a cobrança volta a ser feita como era antes. Os consumidores vão pagar R$ 5,00 em média por 30 minutos e a cada hora adicional R$ 12,00 a mais. Você tem que entrar e pagar a taxa fixa, não tem que estar pagando fracionado. Totalmente errado, tem que pagar o que consome. Não que eles estipulam. Daqui um tempo vai chegar que você, parando na frente da sua casa, você vai ter que pagar. A Comissão de Defesa do Consumidor de Manaus vai cobrar fiscalização. Como nesse momento nós temos uma lei que perdeu a sua eficácia, que não está em vigência, nós iremos autuar os estabelecimentos pelo Código de Defesa do Consumidor, com base no artigo 39, que fala da abusividade. Para economizar, o cliente vai ter que ser rápido na hora da compra. Sempre no limite, justamente para economizar o valor do estacionamento, né? Se ultrapassar, faz falta esse dinheiro aqui do estacionamento. E na manhã de hoje, o Tribunal de Contas do Estado revogou a liminar que suspendeu em abril deste ano a licitação dos radares de velocidade. A decisão foi do conselheiro Ari Moutinho da Costa. Segundo ele, o Manaus Trans retirou do processo o item fornecimento de radar portátil móvel tipo pistola, que era questionado pelo TCE. A determinação foi baseada também no parecer do Ministério Público de Contas. O despacho já foi encaminhado ao Manaus Trans, que tem prazo de 15 dias para fazer a alteração do edital. Veja a seguir, começa a festa de Nossa Senhora do Carmo em Parintins. E ainda, mercado imobiliário sente efeitos da crise. Imóveis são vendidos com até 34% de desconto.